mas já não tem. Tinha um homem maior, ele levava. Eu só chamo a dizer. Vamos fazer aqui, vamos fazer aos três. Vamos fazer isso aí à frente. Vai eu, com a gente. Olha a sala de Thank you.
Espírito Santo. Amém. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e amigos, estão a celebrar a solenidade da Santíssima Trindade. O nosso Deus é um Deus família, é um Deus comunhão, é um Deus relação, é um Deus alegria. Diz a Escritura, louvai a Deus com arte e com alma, o som da cítara, da lira, do tímpano. E se na altura houvesse o Espírito Santo, vão provar, enfim, vão se comprometer com este Espírito Santo que eles já receberam no batismo, já receberam no crisma. E vem de novo aqui, nesta coroação, dizer que é para o grande culpado. E agradeço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós e a nós, pelo grande por mim e a Deus nosso Senhor. Deus, que nos tem compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
viram, adoraram-no, mas alguns ainda duvidaram. Jesus aproximou-se e disse-lhes: todo o poder me foi dado no céu e na terra. Ide e ensinai todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ensinai-os a cumprir tudo o que vos mandei.